Já começou o segundo tempo, mais 10 minutos da partida finalíssima entre os Sindicatos Trabalhadores Rurais de Amarelo, de Jandaia do Sul, versus Moleque Travesso B de Vermelho. O sindicato segue ganhando de 1 a 0. Gol aos 3 minutos do primeiro tempo. E tá querendo mais. Se não é o goleiro do Travesso. E a bola pro Mato, que é de campeonato. Torneio do Trabalhador. Apoio Prefeitura Municipal de Jandaia do Sul, Departamento de Esportes. E o sindicato no ataque. Lateral sindicato. É, com música é melhor, hein? Quem perder, perde com sorte. Eita! Bola pra torcida lá, pra plateia. Aqui não é a Rede Globo, aqui é a Rede Bobo de televisão. Galvão Bueno não pode ficar sabendo, senão perde emprego. Ah, aliás, a Globo, né? É, aqui é a Rede Bobo. É, isso aí. A torcida tá aí, ó. Eita! Travesso quer empatar. Seu juiz, falta aí. O juiz. É telequete agora? Já que vale tudo. Sindicato no ataque. Olha, olha. Segura, menina. Se o meu amigo Calça Amarela estivesse vivo, finado José Berti, falaria: segura que medieva. Lateral, sindicato. Bola com 11. Bola com 10. Oxi, mas recuou meio esquisito aí, hein? Eita! Red Bull tá, ou melhor, Moleque Travesso. Está a fim de empatar. Para levar pelo menos para pênalti. Recupera o Travesso, mas já perdeu. O 12 sindicato com a bola. Ó. Oh. Caiu. Foi derrubado, na realidade. Falta. Segundo o juizão Massa. Massaneta. E é o seguinte, não tem atendimento médico, não. Desmaiou, faleceu, a gente encosta no lugar e segue o jogo. Vambora. Sindicato na cobrança, número 10. Muito alto. O jogo não pode parar. Desmaiou, faleceu, encosta do lado e cacete. Vambora lá. Vambora. Eita. Bola com o sindicato, número 4. Esse é veterano, hein? Mas ele encara a molecada. Cruzou. Segura, Felipe. Lateral sindicato. Ah, já se passaram 4 minutos. Isso aqui vai igual enterro de pobre, rapidinho. Quatro com a bola. 10 com a bola, sindicato. Ele pedalou e chutou. Eita! É, tá mais pro sindicato fazer o segundo que o Moleque Travesso, que são mais jovens, fazer o primeiro. Ó,
Ó, oh, matou na caixa, baixou no terreno. Eita, desperdiçou um contra-ataque. A coça, a coça. A coxa. É, a coçar e a coxar, apertar, tudo é a mesma coisa. Não pode pegar com a mão. Recuou, tem que sair jogando. E saiu muito bem o goleiraço. Goleiro com aço. Vamos lá. O 13 lançou o 10. O 10 lançou o 11. O 11 lançou o 13. Olha, olha, olha. Tá na hora da Jamel. Hein, Edson Segantini, nosso amigo. É. Esse é o gerentão da Miciato Indústrias de Bebidas Limitada. Eita, olha o cacete. Passou perto, hein? Decorridos 6 minutos e 20 segundos. Gente, é só 10. Vamos acochar. Senão os amarelos podem ampliar. E amanhã tem Cavalgada do Trabalhador, saindo às 10 horas da antiga estação ferroviária. E chegada no Maitá lá por volta da meio-dia até uma hora. Recuou, não pode pegar com a mão. Eita! É a regra, e a regra tem que ser cumprida. A regra é clara. Olha, olha, o goleiro socou, sindicato chutou. E ganhou o escanteio. Olha lá, já saiu aqui o... O 14. E entrou o 23 no moleque travesso. E o 23 tá lá, tá descansado. Combate lá, ó, tio. Aê, não pegou. Ó, é o cacete. Bola fora. Bola na rede pro lado de fora. Quase 8 minutos corridos. E o sindicato tá levando a taça. Olha o empate. Eita! Amorteceu, pegou o goleiro do sindicato. Quase um empate. Nossa, errou o passe aí, ó. Empate. Já tinha. O juiz já tinha pitado a falta. Maçaneta, maçaneta. Que não é puxador de porta, nem de janela. É maçaneta, sobrenome SS. Maçaneta. Eita! Estou bem na divisa aqui. Tem um poste. Sou juiz, dá uns 2 minutos aí, porque o negócio tá feio para os vermelhos, hein? Dá 1-0. Eita, entregou de bandeja. E o sindicato, olha, bateu colocado. Esse 10 do sindicato tá parecendo o Diego, que era do Santos, agora tá no Flamengo. Eita! É aquele lá, o 10, ele é bom, hein? Olha, o chute longo. O 12. Olha lá, e terminou. 9:53, 54. Ei, juizão.
É isso aí. Fui. E a torcida também, a plateia. Olha lá, ó. Eu, campeão. Tem muita flor lá ou não? Muita muda? Você sabe como é que muda pé de café? Não? Não pede, é muda. Falou então, esse é amigo da gente. Por isso que eu brinco. É da Assembleia de Deus. É isso? Assembleia de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. É isso aí, ó. 1-0. Ganhou o sindicato. Campeão.